nova tarefa. Lembre-se, o show tem que continuar. Este contrato torna isso possível. Recebida a ordem de abastecer o alimentador. Dilofossauro não tinha os olhos voltados para frente. Um traço comum em quase todos os predadores. Em vez disso, ele caçava com o olfato. E agora muitos predadores também seguiam por esse sentido. Confirmado.
espécime precisa ser retirado. Recebida a ordem de retirada de espécie. Estamos fazendo o improvável e você está fazendo o impossível. Valeu!
Sem problema. Confirmando tarefa. Se fácil de impressionar, eu ia ficar de boca aberta com esses números. Recebi uma oferta que certamente ajudaria a divisão de ciência e que pode ajudar você também. A caminho para pegar o espécime. Pegando o espécime. Transportando o espécime no momento. O espécime foi retirado. Confirmando a entrega do espécime. Entrega do espécime confirmada. Senhoras e senhores, encontrem seus novos looks na nova loja de roupas.